Os deputados e deputadas devem ter visto estes últimos dias várias pesquisas que demonstram o governo Bolsonaro em queda. Queda aguda. Um presidente que já é rejeitado por mais de 40% da população brasileira. Mas um dado da pesquisa me chamou muita atenção. 67% do povo brasileiro está insatisfeito com o Brasil. E essa insatisfação vem de diversos lados, principalmente os mais pobres, os trabalhadores, estes estão mais insatisfeitos. E agora o governo remete para esta Casa Legislativa e para o Senado o projeto orçamentário, onde os pobres sofrerão mais ainda com cortes no orçamento. Eu queria chamar a atenção da população brasileira, por exemplo, para o programa Minha Casa Minha Vida, cujo programa habitacional vai cair de 4,6 bilhões para 2,7 bilhões no próximo ano. Quase metade do programa Minha Casa Minha Vida terá que ser cortado. E olha que já houve corte em governo anterior do presidente Temer. Portanto, o programa Minha Casa Minha Vida, ele fica praticamente liquidado. Setor importante para recuperar emprego, recuperar a economia brasileira, mas não. Paulo Guedes e Bolsonaro só querem saber de cortes. É o Bolsonaro mãos de tesoura. Corta tudo no orçamento. Mas não é apenas o Minha Casa Minha Vida que sofre esse corte. Está previsto, dentro das universidades, um corte de 1,9 bilhão, onde, neste ano, agora de 2019, que já não dava conta do recado, era de 2,2 bilhões. Corta-se, portanto, também em reestruturação de universidade. Vai-se cortar também no abono para as pessoas por causa da reforma da Previdência, do chamado abono salarial, que estarão previstos 16,3 bilhões e eram 19,2 bilhões. Se eu for falar em outros cortes na educação e na saúde, nós vamos ficar abismados. Imagina o que vai ser o Brasil no ano que vem, se esse ano o povo já volta à fome, ao desemprego e à miséria. O governo Bolsonaro não se preocupa com o povo, se preocupa com o filho virar embaixador e outras coisas do tipo. É preciso dar um basta a isso, presidente. Fora Bolsonaro, presidente, está na boca do povo, infelizmente. É um governo que o povo brasileiro já viu que não vai dar certo e que cada vez piora a sua própria situação com medidas antipopulares, antidemocráticas. Um governo que, ao ver a questão da Amazônia em chamas, ao invés de centrar na resolução do problema, quer culpar terceiros. As ONGs são as culpadas. Inventa mentira, faz fake news. Felizmente, temos uma boa notícia a dar ao povo brasileiro. Amanhã será instalada a comissão do fake news aqui na Câmara Federal e no Senado, ou seja, uma CPMI, a CPMI do fake news. Ela vai atingir principalmente o presidente Bolsonaro, que continua a falar mentiras pelo Brasil afora. Eu acho que vai acabar se dando mal nessa brincadeira de continuar mentindo. Muito obrigado.